fogo agora! Caralho! Corre, Sam! Eu não vi o cara. Eu não tinha visto o cara. Todo mundo estrupo coletivo. Estrupo coletivo. Aqui, aqui, aqui. Meu Deus! Ah, meu Deus! Foi embora, mano! Pô? Não acredito não, mano! Ai, caraca! Eita, estrupa pro carro! Eu fui atrás do cara, mano! Cara, peraí! Foi eu, você e outro cara, poxa! Nós três juntos! Só tem mais 10! Caralho, que porra é essa que nós tá fazendo? Véi, nós é muito lixo. Como jogar COD de jeito certo? Agora é tudo ou nada. Bora? O alvo parece hostil. Contigo só. Surpresa, filho da alma! Eu já tinha miado ele todinho, pô, também. Já tinha passado o peru nele já. Quer dizer, o aço. É o espanca. Não, filho, nessas condições aqui até eu tiltava. Ter maluco de cárcere. Não saiu daqui. Tirei colete o cara da casinha. Ô, oh, parceiro morreu. Se estiverem fora da zona, melhor se apressarem. Tô aqui, tô. Ataque de dispersão inimigo. Pabilhão, só. Marca escada que eu vou marcar aqui do outro lado. Nossa, bicho, tem dois lá, velho. Uma vez por todas. Pra cá. Marcando nova zona segura. Nossa. Vai ficar aqui, no cantinho aqui, ó. Calma, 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 calma. Eu peguei no terreiro, depressa. Aqui pariu. Oxe, peste. É fechar lá pra cima, aí fudeu. Bota o escudo nas costas, eu vou na frente. Os caras vindo aqui, os caras vindo aqui, ó. Só tem um. Ele tá aqui no gás. Bom trabalho. Meu Deus, que porcaria, velho! Como é? Não, eu ri demais, velho. Uma linda tá livre em quarto. Cara, é maluco, trem maluco. Teve uma hora lá que o cara entrou lá dentro, velho. Não sabia nem pra onde ir, velho. Ih, cara, os caras estavam falando alguma coisa? Não.
bate-papo usado aqui, David. Cara, aquela hora da espada lá, velho. Passou o sabão, foi muito. Não, ali em cima, pô, nas casinhas, pô. Caiu nós três num cara só. Teve um que entrou e não sabia nem pra onde olhar, coitado.